Alô, alô, estamos aí, salve, salve, galera. Nosso fã de Crash. Fala, Wallace. Wallace Máximo. Obrigado aí, irmão. Tamo junto. Obrigado pela presença aí. Uma divertida aqui com o Candy Crush. Aqui embaixo, aqui, ó. Estourar essa do canto ali, esperar uma verde cair aqui pra perto. Não, agora já deu. Tamo junto. 280 já foi. Nossa meta aqui é pelo menos é chegar em primeiro no mapa aí. Não nem fazer muito ponto nem nada. Quem for chegando aí, se quiser dar aquele like aí, quiser seguir nosso canal aí, nossa página. Ajuda a gente a chegar nos 1000 seguidores aí. Facebook fortalecer a gente. 281. Já tô uns 2 dias sem jogar esse jogo. Tava fazendo uma Minecraft aí com a minha filhada aí. Então a gente tava fazendo um castelo aí. Vou tentar pedir pra gente jogar. Sweet. 297 verdes. A meta aqui é 297 verdes. Ver se vai dar bom aqui. Divine. Divine.
4 jogadas ainda. Sweet. Esperar o chocolate vir aqui, o brigadeiro. Se Deus quiser, vai vir de novo. Sweet. Queria juntar esses dois verdes aqui, mas tá difícil. Vou tentar jogar aqui pra ver se cai uma, um rosa lá em cima. Sweet. E que o ideal é tentar jogar o verde no coisa aqui, mas eu vou tentar estourar esse azul aqui, pra ele abrir mais forte, né? Pra dar um espaço melhor. Aí fica mais verde na tela também. Divine. Agora estoura o verde. Delicious. Deixa eu ver se dá pra cair outra preta aqui, que aí fica top. Tentar descer ela aqui. Vai estourar aqui. Queria pegar essa verde aqui, mano. Desculpa aí, galera. Ficou bom. Divine. Agora estoura aqui, ó. Acabou o verde. Acabou nada. 58 ainda. 11 jogadas. Divine. A fome de estourar aqui, ó. Dá pra vir um verde aqui, ó. Deu não. Queria rear essas duas. Sweet. Não vou arriscar não, vou tentar eliminar logo. Quem estiver chegando aí, se jogar o Candy Crush, se quiser botar aí, bota aí a fase que vocês estão jogando aí. Tem um parâmetro aí, né? Essa fase, esse Facebook aqui, eu comecei a jogar peguei ele com a fase 33, então tem duas semanas aí que a gente já pulou da 33 a 34 para 280, acho que é 281 agora. A galera que entrou aí semana passada falou que tava na fase. Um tava na fase 600 e pouco, o outro na fase 400. E o outro acho que tá na fase 3000 e 3000 e parada. Aí eu vou tentar chegar. Vamos fazer live assim, quando chegar as fases mais difíceis aí vai ficar. A gente tá travado só uma fase, né? Latindo pra caramba. Tasty. Divine.
Divine. Delicious. Vamos lá, 283. Vamos ver até onde a gente vai chegar hoje. Vai dar bom, hein? Disparar. Então, a gente pega umas fasezinhas. Tem hora que uma fase é até fácil, mas só de jogar a fase. Às vezes, o que dá problema é aquele chocolate dá o tempo, né? Aquele de tempo também é chato demais. Sweet. Meta 30 mil. Sweet. Tasty. Vou arriscar aqui, essa coisa boa. Delicious. Oh, tasty. Sweet. Tasty. Tasty. 5 mil, tá chegando. Tasty. Delicious. Sugar crush. Falei que estou a estourar isso aqui. Tasty. Tasty. Divine. Frog-tastic. Trinta e sete gelos tem que quebrar. Thank you.
Frog-tastic. Queria chegar no vermelho. Acho que aqui embaixo ainda tem ainda. Ah, tem. Tem 9 jogadas. Aquele like aí, compartilhar a live, ajudar a gente aí, segue a gente aí, importante pra gente aí. Tentamos chegar a 1000 inscritos aí, quem quiser ajudar, fica à vontade aí. A jogada foi boa, o vermelho caiu certinho lá embaixo, ainda tava pro lado ainda. Estoura 10, brigadeiro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, os 10 estão ali dentro. Vou tentar dar uma sorte de chegar lá, né?
bem, né? Tava aqui que eu pulo de lava. Mentira. Ficou preso aqui, só estourar isso, sim, são covardes. Fantastic. Essa live vai ser legal, porque umas duas lives atrás aí a gente ficou agarrado numa fase aí que não saía por nada. .287, vamos lá. A meta é deixar um pouco desse aqui embaixo. Vamos lá, vamos ver se vai dar bom pra gente. Não vi a chocolate, não vi aquele negócio de tempo. O pedaço de chocolate já tô até vendo aqui lá embaixo. Eu vou tentar estourar pelo meio. Se estourar o meio e fechar aqui, ele não consegue sair, tá vendo? É bem provável de facilitar para nos cantos para você explorar o... Vai te dar uma dificuldade. Mas vamos tentar aqui. Putz. Picadinha de gelo no laranja ali, estourou sozinho. Tasty. 34 jogadas. Agora ficou legal. Caraca, estourou sozinho. Delicious. Sweet. Focar aqui no meio aqui, ó. Vamos zerar esse jogo. Delicious. Sweet. Divine. Divine. Deixa eu dar uma raça aí. Aqui. Quero que esse... Logo pra cá. Vem aqui. Divine. Vem pra cá que tem gente. Sweet. Fazer a meta logo. É. Volta a gente faz depois. Divine.
Divine. Sugar Stars. Quero estourar aqui porque eu quero pegar aqui, ó, o rosa, o azul ou o verde para poder liberar lá embaixo. Ele só tá me dando vermelho e laranja. Joguei o fogo aqui, te induz a você fazer o erro pra você perder. Divine. Delicious. Delicious. Sweet. Divine. Porra, joguei mal. Dei sorte. Tasty. Tá faltando um de cada. Acho que se estourar o verde, vai os dois embora. Delicious. Joguei mal, mas dei sorte. Ganhei outra bolinha preta. Se estiver chegando aí, se quiser curtir nosso canal, dá aquele like aí. Segue a gente aí, se inscreve e segue o nosso canal aí. Sweet. Vamos chegar a mil aí. Fortalecer. Frogtastic. Eu acho que tem uma sequência boa aí que a gente passou de primeira, hein? Deixa eu ver se vai aparecer. Na próxima a gente vai. Todos os pedidos. Um brigadeiro laranja 160 e o roxo 160. Tasty. Divine. Mm-hmm.
aprofundar um pouco aqui, senão vai dar ruim. Delicious. Tasty. 14 jogados. Com preto no laranja que aí matava de vez, mas agora enchia. Super Sugar Crush. Tasty. Fantastic. Deu bom dessa vez. Vamos bem direto, né? Vamos ver se a gente vai conseguir manter essa média aí. Até agora é a primeira vida, desde a 281. 280, vamos lá, 290, foi 9 fases seguidas sem perder. Sweet. Os aliens, tá bom. Bom que a live dura um pouquinho, né? Tasty. É, 43 tijolinhos pra quebrar a meta aí. Ele grande, queria descer mais rosa aqui, ó, pra poder acertar aqui. Nada mais pode sozinho, mano. Porra, dei molinho, mano. Já estourou direto, mano, dando tempo pra ele jogar.
Por falar que estava passando de primeira, acho que essa vai dar uma música. Jogar ali, mano. Vamos lá. Eu queria ver que viesse um descenso verde que vai pegar lá em cima, essa bolinha preta lá em cima. Tá bom, acabou com a nossa sequência, mas tá bom. Tá bom, né? Pega aí. No início também ela me roubou, velho. Ela estourou a bola preta ali sem eu jogar.
Mars. Sugar. Mano, você queria ficar travado aqui de novo, velho. Fantastic. Obrigado aí a galera que tá entrando aí. Assistindo pelo menos um pouquinho já ajuda a gente. Quiser deixar aquele like aí antes de ir embora. Dá aquela força aí pro canal aí, dá aquela moral aí. Aproveitar, né, que o laranja tava com dois, mata logo. Dá logo uma pancada ali, logo fica lindo. Esperar dar uma boa aqui, ó. Estourar esse azul pra poder. 40 jogadas. A gente dá opção, né, mano? Eu acho que essa aqui não vai cair peça aqui em cima, não. Não vai adiantar nada. Aqui, ó. Eu tô até com medo de perder aquela peça ali. Pegar uma reta aqui, ó. Sweet. Divine. Delicious. Só vem pro lado pra te atrasar, né? Essa aqui que tem que tá aqui, ó. Sweet. Tasty. Mas eu acho que não vai dar bom ainda. Divine. Ali. Thank you.
É bem facinho, é. Sugar Crush. Frogtastic. Tá mandando bem. Já só morremos uma vez. Sweet. Divine. 28 gelos desse esquadrinho aqui. Nossa meta agora é essa. Ainda deu uma ajudada pra gente aqui, ó. Divine. Jogamos um pouquinho, velho. Só falta aquele lá em cima, acho que vai dar uma moral agora, ainda vai melhorar ainda. Fazer bastante ponto nessa aí. 438 mil, acho que dá pra passar de 1 milhão ali nessa fase aí. Divine. Sweet. Pensei que tinha passado, mano. Olha isso, quase que eu morro. Ah não, já tem 200 jogados. Eu sei que esse um quadradinho foi por aqui. Eu acho que ela tem uma camada superior dela. Fantastic. Mais uma aí, mais uma fase aí. Tá gostoso, hein? Tá bom de jogar. Até 46 dias. Sweet. Falta só esse aqui, mano. Olha isso, que doideira. Tasty. Rápido de ver. Sweet. Fantastic. Aí já vi que essa fase aqui vai dar dor de cabeça, hein? Quando tem esse número aqui, ó. É isso aqui, tá começando com isso. Porra, tá até terror. Porra, já era. Dá pra quebrar ali embaixo. Mosquei agora.
sweet. Sweet. Cinco chocolates, a missão. Agora que eu vi, tem noção? Não vi nenhum até agora. Sweet. Sweet. Divine. Tasty. Delicious. Delicious. Ah, mano, qual é? Não vem nada, velho. Eu vou arrebentar esse turnê aqui. Não tá nem seguro. Bota aí o nome que vocês estão falando, dá aquele salve aí. Fala aí o estado que estão falando. Quero vir aqui com o bairro. Fantastic. Aí, Luísa. Obrigado aí pelo emote aí, valeu. Obrigadão. Candy Crush é muito bom, né? O pessoal gosta. Não tem muito errado nesse jogo, é impossível. Eu não gostei, Gabriel. Tasty. Divine.
gelos, três. Vamos lá, um, dois, três. Vou estourar o rosa, que o rosa já vai estourar dois, entendeu? Vai estourar aqui, vai estourar aqui, ó. Depois o vermelho lá, deixa eu ver se vai estourar o vermelho logo agora. Já tem 28 jogadas. Muito azar, né? Não vê nada, né? Vou descer aqui pra dar uma mexida no mapa lá. Olha a fome, olha a fome. Dá pra eu estourar aqui e acabar o jogo. Vou tentar vir um azul aqui no meio aqui. Ó. Aí, ó. Me arrebentei. Delicious. 22 jogadas. Já tem que pegar um verdinho ali. Agora a pena aqui. Pode fazer essa jogada aqui. Divine. Fantástico! Ah, deve ser o primeiro, dá pra gente chegar nessa fase. Vamos ver, né? A galera tá jogando forte, a pontuação tá muito alta. Mas a nossa meta aqui não é pontuação, nossa meta é chegar em primeiro do mapa. Aí, pegamos o sexto lugar. Começamos na 290 hoje, né? 290? 280 e alguma coisa, 286, né? A meta aqui é o que? Descer uma laranja, uma cereja e um coco. Jogadas. Tentar pegar o a bolinha lá em cima, a rodinha, que a rodinha vai ajudar a gente. Delicious. Tasty. Falta só o vinho. Ah, agora. Mas por que não tá descendo? Tem que estourar lá, mano. Mas tem que estourar lá no canto. Eu pensei que era só aqui, mano. Mas 21 jogada. Aqui em cima, senão não vai dar não. Mas essa já era. Pensei que final era aqui, mano. Cinco jogadas, só se tivesse a pretinha mesmo, assim tivesse essas duas aqui, então. Frogtastic. Vou viajar agora. Vou estourar isso aqui para baixo. Sweet.
nas duas fileiras isso aqui já arrebenta. Delicious. Sweet. Tasty. Agora vem uma agora. Frogtastic.
Tasty. Vou ter que tirar essa cereja daqui, cara. Ficou travado ali um tempão no meio. O jogo parece que sabe que vai ficar preso. Quebrar logo isso aqui logo. Na hora, hein? Delicious. Porra, me quebrou aqui, mano. Não entendi. Divine. Vai roubar outro, sim. Não acredito que vai ficar travado aqui, mano. Chocolate, eu pensei que não ia dar bom, então ia dar bom, cheirinho vermelho. Não, eu acho que acabou. Frogtastic. Pô, mas joguei pra caraca hoje. 56 minutos de live. Acho que ainda tem uma vida ainda, vamos passar no... Vamos ver se acabou. Acabou. Vamos ver se mandaram vida aí pra gente da outra... Da outra jogada que a gente fez aí semana passada. A Jeane aí, a Jeane sempre manda. Vamos ver se deu pra pegar essa vida aí.
duas vidas aí. Vou passar aí, questão de honra. Deixar essas duas rodas, tentar segurar essas duas rodelas aqui o máximo possível. Vou chegar aqui para não ficar travado, vou estourar essa aqui. Só que vai ser difícil agora. Isso aqui, ó. Depois jogar isso aqui, vai estourar as duas. Eu não vou estourar ainda lá. Vou tentar estourar. Pô, vai estourar o do meio. Sim. Caraca. Boa, jogada boa. Vou tentar quebrar o meio. Poxa. Deu. Agora eu vou estourar essa aqui. Isso aí eu fico por lá livre. Agora eu vou tentar quebrar esses dois aqui pra dar uma moral. Mas esse aqui não vai quebrar esse aqui não, tá vendo? Quebrou. Tá muito alto, não quebra não. Vamos tentar vir o chocolate agora pra gente jogar, passar de uma vez só. Vou tentar jogar esses dois lá pro lado de lá pra gente arrebentar. Ah, acho que já dá aqui, ó. Deu. Tem que ter descido eles. Vamos ver se dá pra quebrar algum lá. Estradinha agora. Apesar que se eu estourar o rosa lá, já libera dois, já libera um já e o outro vai cair na mesma reta. Vamos esperar o listradinha aqui, ó. Verdinho aqui, ó. Esse verde aqui. Vou estourar aqui pra vir verde. Bastante verde. Já dá, só tem dois verdes lá. Ah, mas é melhor que pegar. Delicious. Fantastic. Essas vidas que a Giane manda aí, salvadora. Toda vez eu tô na berlina lá. Ganhei mais três vidas. Duas que ela já tinha mandado. E uma... Meta 30 mil. Essas 30 mil vai ser passada agora. Sweet. Quer ver? É só estourar essa aqui. Essa é fácil. 18 jogadas. 20 jogadas ainda. Sweet. Agora já. Dubai. Sugar Crush. Fantastic.
Tasty. Fantastic. Oh, me sacaneou. Sweet.
Frogtastic. Caraca, fazendo um passe, mas é chato, mano. A galera nunca chega lá embaixo. Esse lado aqui, só tem duas aqui, ó. Tá aqui, eu tô ferrado, mas mesmo assim não tem nada pra fazer aqui. Já que... Porra, pega uma ou outra, ou em cima ou embaixo, sempre dá ruim, mano. Vendo? Tá bom, a gente andou bem, pô. Tava 280 alguma coisa. Tem que ver no início da live ali, ele tava escrito. Ih, só chocolate, deu ruim. É muito chato. A galera que estiver chegando aí, se gostar aí do Candy Crush aí, do canal aí, se puder se inscrever no nosso canal aí, dá aquela força aí. Sweet. Só seguir aí, não paga nada. Tem que chegar a 1000 aí no Facebook aí, deixar a gente fortalecer o nosso canal aí. É 133 vermelho, tem que ver a meta, a gente fica focado em destruir as coisas, a gente esquece até da meta. Não destruir muito esse. Não tem que destruir, porque tem que chegar lá embaixo. É bom que dá uma força. Mas quanto mais destruir o chocolate, mais ele nasce, entendeu? Mas já tá nascendo assim mesmo. Pelo menos aqui aberto já.
tentar deixar esse laranja aqui, vamos ver se vai dar certo. Aí, estourou lá em cima. Não chega nem no final, já tá estourando. Delicious. Esse jogo é muito maneirinho, cara. As fases difíceis você passa, aí a fase fácil às vezes tirar uma dificuldade, mas. Uma dificuldade razoável, aí dá pro cara jogar. O pessoal gosta pra disso. Aí, tá jogando muito bom. Aí tinha que ter vinho vermelho. Pô, tem um pouquinho vermelho, tá vendo? Mas vou estourar o verde aqui pra poder eliminar um pouco o mapa aqui, ficar vazio, aí vai cair bastante vermelho. Aí já dá uma melhorada pra gente. Não tem nenhum azul aqui. Vamos ver se puxa um azul aqui. Não dá não. Vai demorar muito. Tem que vir um chocolate agora aqui que eu ia pegar esse vermelho e dava pra dar uma espalhada aqui. Com 13 jogadas, vai dar igual pra gente. Tasty. Né? Não, filho. Delicious. Agora ficou fácil, né, pai? Mas mesmo assim, você vê que tem três lá. Divine Sugar Crush. Fantastic. O pessoal tava fazendo a live hoje aí, de manhã aí, o pessoal tava falando que tava travando um pouco a live aí. Mas, infelizmente, a internet com essa quarentena não tá legal não, tá? Acabar a quarentena, a gente vai botar uma internet melhor aí, se Deus quiser vai bombar aí. Aí tá usando OBS também, tá usando. Tá, o Facebook tá aberto aí. A internet já não tá excelente. Apesar que é 120 reais, mas mesmo assim. É muita gente conectada. Né? Quarentena tá. Aí a partir do mês que vem aí, se Deus quiser vai melhorar. Chegar nem lá em cima, nem lá, estou lá em cima. Foi. Caraca, mano. Não chegou nem a destruir, mano. Fazinha maneira, difícil de jogar, mas gostosinha. Tasty. Divine.
Fantastic. Última vida, hein? Quase chegando ao final, mas também a gente jogou bem hoje. 1 hora e 35 de live, né? Só de Candy Crush. Quem gosta. Tá bom. Se tiver chegando aí depois, aí, quem assistir a live depois. Pega a gente aí, curte aí. Digita aí a nossa notificação aí pra ser notificado aí toda vez que a gente fizer live aí. Abrir a live, vocês estão notificados. Sweet. A gente faz live de vários jogos. Tasty. Candy Crush é isso. A gente nem esperava muito fazer com o Candy Crush, mas a gente fez, o pessoal gostou bastante. Tasty. E lembrando também, quando a gente faz live com ele, né, cara? Candy Crush tem a possibilidade da live durar 1 hora e meia, 2 horas, como pode durar só uma fase, né? Como já aconteceu de eu ficar travado só numa fase. Porque a gente que vai fazer a live demorada, a live demora 15 minutos no máximo. Vai ser giro. Poderia lançar o Candy Crush Pro, né? Nem sei se existe isso, se tem, se tem essa possibilidade. Divine. É, o cara pagava, o cara jogava infinitamente, né? Até enjoar. Ia ser uma boa pra ele. Pra quem gosta de jogar direto, ia ser bacana. Tem as moedas, né? O cara tem que comprar toda hora, mas nem todo mundo tem dinheiro pra comprar toda hora, pra liberar. Então, uma ideia aí, depois eu vou pesquisar se tem. Tem uma menina aí que tem uma senhora que tá, toda vez que eu tenho feito live, ela tá comentando aí nas nossas lives aí. Ela, eu cliquei no Facebook dela, ela trabalha na Candy Crush, entendeu? Eu não sei se tem muita gente ou tem pouca gente fazendo live da Candy Crush. Então ela entrou aí, não sei se ela foi notificada, com o Facebook notificou a nossa live pra ela. Ela entrou aí, elogiou o nosso trabalho aí. Era uma boa fazer o Candy Crush Pro, é só pagar aí, ou vender o jogo, né? Ia ser bacana. Apesar que o jogo é gratuito, ninguém vai querer comprar, mas... Quem gosta de jogar infinitamente, ter uma vida e até passar da fase, seria legal. Júlia! Valeu, Júlia, obrigado! Estou tentando passar aqui dessa fase aqui, ó. Fase 302. Divine. Segue a gente aí, toda vez que a gente tiver a nossa live, aí você será notificado. Valeu? Obrigado aí. Tasty. Carla Cristina, obrigado pela presença, Carla Cristina. A Carla Cristina tá sempre com a gente aí, né, Carla? Sweet. Eu nem vi que ela tinha entrado. Cocos e 2 cerejas, essa missão aqui. Quero quebrar isso aqui, tá ruim de chegar lá em chegar ali, mas vamos ver se deu. Agora vai ficar legal. Caraca, gente. Ah, agora se quebrou. Divine. Sweet. Obrigado, cara Cristina. Eu te amo. É. A Carla é minha esposa, gente. O pessoal fala que eu tô assediando o pessoal que tá entrando na live, né? Velha sangue bom. Tasty. Ajuda a gente a chegar aos mil inscritos aí, aos 1000 seguidores aí. Delicious. Pra gente poder fazer aqueles sorteios legais aí, aquele sorteio bacana.
canal começa a entrar aquelas estrelinhas legal aí, a gente vai poder dar bastante brinde aí do canal. O canal começou agora. Aí tem um mês que a gente tá com o canal aí, pô, jogando. Obrigado dos 400, tava 430 e pouco inscrito hoje, 432, 434. Obrigado aí. Morri. 47 jogadas, eu vou morrer. Frogtastic. Caraca, eu nem vi, velho. Agora que eu vi piscando. Tava bom demais. Cheio de brinde. Só acho que é a nossa última vida. Tá de olho aí, ó. 9. Tá lá embaixo já, de novo. De tortura. Tasty. Vou tentar estourar logo essa porcaria logo. É vermelho, né? É. Agora tem o laranja lá embaixo. Tomara que o peixe me ajude, né? Pô, o peixe estourou onde não ia estourar. Tempo e chocolate, cara, são os piores que tem, mano. O tempo, então, você tem que estourar logo, porque se ele cair num lugar que você não deu pra você estourar, acabou, tu morre. E nem aconteceu ali. É 15 gelos. Vamos estourar esse aqui logo. Primeiro pra cair esse, depois não vai dar. Vai vir o rosa aqui no meio, ó. Ai, estourou o gelo, estourou o chocolate. Mais uma pra colher. Frog, vai morrer agora não.
Tasty. Oi! A cachorra aqui, cara. Impossível, né? Depois ela assim, a cachorra lá de novo. Sweet. Sweet. Divine. Cinco ali, eu não vi, mano. Porra, dei molinha agora. Perdi ali. Não é agora. Faz aquela jogada. Divine. Sugar Crush. Delicious. Tasty. Tá ruim da gente perder hoje, né, velho? Tasty. Delicious. Tasty. Sweet. Frogtastic. Obrigado a Heloísa aí, ó. A Júlia Casanova e a Carla Cristina. Valeu. Heloísa Sapata. Obrigado pela presença. Eu acho que essa agora vai dar ruim pra nós. 72 gelo. Vamos ver se vai dar bom. Vamos jogar aqui pra galera. Fase 2 é que tem lugar que dá, tem lugar que não dá. O problema é essa do tanque aqui, tem que pegar na mão. Nem sou, né? Esperar até o máximo possível isso aqui. Vou estourar só quando não tiver jogado.
31 jogadas. Tanto, mano. Divine. Esse aqui vai fazer uma destruição boa ali, mas. Não, fez boa, mas. Loucura. É bom demais se viesse uma chocolate ali dentro. Sweet. Delicious. Sweet. Delicious. Porra, nem acredito, velho. Que jogada, é. Caraca, show. E que? Nem vi que eu tava com aquela luzinha ali. Tinha três guardadas. Merece o like aí, quem chegou nessa jogada aí. Caraca, show. Tinha nem possibilidade, né? Tem uma meta aí, ó, em primeiro lugar. Ó, como com essa vida aí, mano. Vai tomar aqui de bom, né? A meta é o quê? 50 laranjas. Nada muda de lugar. Doideira essa fase. Não queria ter jogado essa fase, não. Sweet. O arco-íris muda a cor do negócio. Ah não, velho, mudou o negócio ali. Mas você não vai ser difícil de passar, não. Tasty. 12 laranjas. Vou jogar aqui em cima, eu quero aproveitar essa jogada aqui, se mudar. Deu bom já.
Frog. Estamos bem hoje, começamos na fase 289, eu acho, foi 189? Acho que é isso mesmo, 289. Estamos na fase agora. Fantastic. Divine.
Delicious. Vai encostar aqui. Divine. Delicious. Tá faltando só uma tortinha pra nós ambientar aí. Caju, um chocolate, vai ficar bom. Divine. Acho que maneiro essa chocolate aqui bastante. Vai ficar rapidão. Só tem 7 jogados. Divine. Eu tinha que vir um preto, mano. Tá no início a própria jogada, né? Delicious. Bem pertinho, não tá estourando não, mano. Tasty. Divine. Sugar crush. Sweet. Divine. Sweet. Very good. Só tá passando, né? Faltando uma ou duas peças pra acabar o meu jogado. Tô passando. Passando na risca, mano. 310. Que bom. 29 gelo pra quebrar com 19 jogadas. Tá ficando brabo agora. Tem que ir nas cruciais logo. Gravar com o mundo de fora. Aí na outra jogada você pega a jogada completa. Vou pegar essa aqui pra acertar o meio lá, senão vai ser ruim de chegar lá em cima. Caraca, que mentira, cara. O laranja tava aqui e pulou pra cá. Tá, vou passar dessa fase. É a última vida, né? Vai lá que depois eu vou penar pra passar dela. Pô, depois de ter gastado a luva ali e não passar, né, cara? É covardia.
Não, cara, eu queria pegar aqueles que eu ia pegar. Divine. Deixa eu jogar, velho. A vida tá custando a gente morrer, hein? Divine. A parada tava aqui e veio pra cá, mano. Vem ver. Jogadas meta 10.000. Tasty.
Goodbye, sugar crash. Roseli, boa noite, Roseli Gonçalo. Pô, tá na 1738, tá bom. Ah, mas é hora que chega na fase mais difícil. A gente tá na 300 e pouco ainda. Vamos chegar lá. 1738. Pô, eu ainda não cheguei nela, não. Eu tenho uma outra conta que eu creio que eu esteja próximo dessa 1000. Ah, vai ter que ficar jogando toda hora. Uma hora tu vai ter que pegar uma, tem que ver qual é o macete dela. Eu não tô nessa fase ainda. O negócio é você ir na roleta, aquela, antes de começar a jogar, toda vez que você for começar a jogar, vai na roleta. Aí tu pega algum brinde ali, ou a luva, ou o pirulito, alguma coisa, que de repente sempre ajuda na fase, entendeu? Sempre tu inicia com esses bônus. De repente já aconteceu comigo, eu sempre tá na fase difícil, eu sempre vou lá na roleta e inicio na roleta. Porque sempre às vezes falta um quadradinho, aí um pirulito vai lá e quebra, aí ajuda muito, entendeu? Quando a fase tá boa, eu nem uso, deixo guardado. Na outra conta que eu tenho, eu vou até dar uma olhada amanhã. Eu sei que tá mil e pouco. É porque eu trabalhava embarcado e eu jogava muito, mas jogava no meu outro Facebook pessoal. Mas aí eu tenho muito tempo que eu não entro. Aí como eu passei a jogar live só com esse Facebook aqui, tô fazendo direto. Aí outro dia eu passei a jogar. Essa aqui tem 3 semanas, eu acho que eu tenho jogado. 2 semanas e meia, eu acho. Eu tô jogando Candy Crush, eu tava na 33, eu acho. Eu tô na 314, entendeu? A outra, ó, eu vou ver amanhã que fase eu tô. Eu sei que tá acima de 1000. Mas essa, agora, como eu tô jogando nessa aqui, eu só vou jogar nessa. É que eu não lembro dessa aí que você falou, 1700 e pouco. De repente eu já passei por ela. Amanhã eu vou dar uma olhada lá. Tem fase que é difícil pra caraca, tem fase que é fácil. E às vezes a fase difícil você passa rápido, né? Às vezes a fase fácil você fica travado ali, parece até mentira. Mas esse jogo é bom demais, pô. É, tem que jogar toda hora pra você. Uma hora você passa, entendeu? Fasezinha que são ruim demais. Esse aqui mesmo, eu tava jogando, tem uma fase aí, se eu não me engano, 238. Pô, fiquei travado aí, não podia na live, porque a live ficou demorou 15 minutos só, porque eu não conseguia passar da fase. Aí acabou em 6 vidas, eu não tinha mais o que fazer, aí eu tive que encerrar a live. Aí eu passei nela antes de eu abrir a live no outro dia. Aí eu falei, vou passar antes de acontecer a mesma coisa. Ah,
De repente, você, não sei se você já viu no YouTube, de repente no YouTube tem algum macete, né? Alguém que jogue direto pra passar nela. De repente alguém ensina lá. Bota lá a fase Candy Crush. Aí tu bota o número dela. De repente tem alguma coisa lá. Eu creio que é meio difícil, né? Mas de repente possa ter. O YouTube tem tudo. Amanhã eu vou tentar dar uma olhada no meu outro lá. Se eu estiver acima dessa 1700 e pouco, eu vou dar uma, eu vou voltar nela lá. Vou ver como é que ela é. Não sei se você comprar moeda, né? Que na hora que passar ficar faltando. Eu não sei se você quer. É moeda? É isso? Acho que é moeda. Ou estrela, não sei. Na hora de. Tiver faltando um pouquinho pra passar, você continuar jogando com ela, entendeu? Tentar passar. Alguém que vai gastar dinheiro, né? No jogo grátis. Faltou um só aqui, ó. Eu vou fazer uma, vou dar uma pelada aqui, ó. Tá vendo? Eu usei a luva. Aí, Zé, passei. Você tem que tentar guardar. Essa luva ganhou na roleta. As três luvinhas aí. E sempre falta uma, sempre tá faltando uma peça pra tu passar. Falta sempre uma jogada. Aí tu não consegue. Tá chegando nessa 1700 e pouco aí essa semana. 1700 e pouco ainda, vai ser difícil, mas. Até que eu jogo outros jogos também, aí fica. Hoje que eu tô com o Candy Crush, tá me dando uma força aqui, porque, cara, tô passando de muita fase direto. Eu tô mais de. O quê? Tem quase 2 horas de live. 2 horas e 20 de live tô jogando. Isso com 6 vidas, 6 não. Eu tava com 6 vidas, perdi, aí uma que é amiga aqui no Facebook, ela me deu uma vida, uma ou duas vidas. Então eu tô com 6 vidas, 7 vidas direto. 2 horas. Hoje foi bom. Tasty. Tô com sorte. Delicious. Caraca, as três caiu juntinha comigo. Não dá pra jogar nela? Divine. Sweet. Foi. Delicious. 16 jogadas. Tem que trazer isso pra cá, ó. Delicious.
delicious. Ah, valeu. Obrigado por seguir a gente aí, valeu. Divine. É bom demais esse joguinho aí. Tem um outro jogo também que eu jogo, que eu jogava quando eu tava trabalhando embarcado, era o Farm Heroes. Farm Heroes tem uma fase bem, tô bem avançado. Quando eu parei de jogar Candy Crush, eu fiquei jogando só ele. Mas esses jogos são maneiros. Quebrar esse aqui logo, me atrapalhando. Sweet. 14 jogadas e 14 gelo. Vai me dar dor de cabeça. Tinha vindo 5 e outro aqui, mano.
Frogtastic. Acabaram minhas vidas. Acho que agora deu ruim. Só tinha uma ali, ó. Eu já tenho uma vida ainda. Faz assim, não depende só de mim para poder quebrar o negócio. Tá dando sorte de vir peça. Tem que ficar preso. Bom, agora manda um monte de brilho. É, algumas fases acho que até que deu uma mudada, parece. É verdade. Tem negócio de arco-íris aí que eu nunca tinha reparado na outra. Eu tenho 317 aqui. Parece que mudou umas fases, pô, parece que tá na atualizado pra quem tá começando agora, né? Um negócio de arco-íris aí que muda de cor, acho que era só mais lá na frente. Jogada maneira aqui, mas tá ruim. Eu queria pegar esse azul aqui, ó. Tá ruim de pegar ele. Se eu estourar aqui, eu vou perder. Aí vai cair aqui, não vai adiantar nada. É, tem, aqui não tem mais.
Delicious. Só pra onde lambuja pra fazer. Bomba relógio é muito chato, cara. Frog-tastic. É bomba relógio e chocolate, pra mim são os piores. Acho que a bomba relógio não é pior. E às vezes ela cai num lugar que não dá pra ter acesso, aí só morre. É ruim demais. Falei isso ainda agora, umas fases atrás aí. Não dá nem pra você ter a opção de estourar às vezes. Às vezes eu estouro logo no início pra não ter problema. Sweet. Delicious. Divine. Sugar crush. Já passei. Não vi nem como é que eu passei, mas já passei. Estamos estourando tanta coisa. Última vida aqui, acabar essa vida aqui. Entra amarelo com laranja, confunde pra caramba. Sweet. Divine. Sweet. 11 laranja e 7 rosas. Vou encerrar a live por aqui, tá? Amanhã a gente volta aí de novo aí. Já tô cansado, não aguento mais ficar sentado aqui 2 horas e meia jogando. Depois eu vou dar uma olhada nessa sua fase, se eu tiver no outro Facebook, eu falo pra você. Valeu? Amanhã a gente tá de volta aí, às 8 ou 9 horas da noite. Valeu? Quem quiser acompanhar a gente, seguir, obrigado aí pela inscrição em nosso canal aí. Valeu, amanhã a gente tá de volta. Valeu, obrigado.